Amigos do Ladinho, hoje é um dia muito importante para o nosso clube. É dia de eleição. Nós elegemos o presidente do nosso clube. Temos o Pintinho, que é o atual presidente, e o Paulinho, que está concorrendo com o atual presidente. Vamos seguir, vamos ver tudo o que está acontecendo no clube. Vamos mostrar o pessoal votando, o pessoal chegando. O Pintinho já votou, chegou cedo. O Paulinho também, com os primeiros deputados. E vamos ver o desencadear dessa eleição, certo? Vamos acompanhar tudinho pelo Olaria Atlético Clube. Yeah.
Continue esse grande trabalho, porque o que nós queremos é uma olaria grande, uma olaria maior, uma olaria para todos nós, certo? Quem venceu foi o Olaria, não foi nem Pintinho, nem foi o Paulinho. O Olaria é que ganhou com isso. Vamos em frente e um bom trabalho. Todo mundo está aqui me ajudando.